Você sabia, meu amigo e minha amiga, que Deus te sustenta e é Deus quem sustenta a sua vida? É Deus quem sustenta a nossa vida? Sim, eu deveria ter uns 7 anos de idade quando fui com os meus irmãos e coleguinhas tomar banho no rio de Biguaçu. Enquanto brincávamos, os meus amiguinhos mais velhos do que eu, o Carlos e o Cândido, me pegaram pelos pés e mãos e me jogaram no meio do rio, em um lugar muito fundo. Infelizmente, eu ainda não sabia nadar. Comecei a me afogar. E quando Cândido veio me socorrer, nós dois afundávamos e não vi mais nada. Naquele momento, achei que iria morrer. Quando do nada apareceu um senhor moreno, um homem de cor, que escutou os gritos das crianças e mergulhou. E ele conseguiu me tirar das profundezas. Foi um verdadeiro milagre, pois as águas eram turvas, impossível de enxergar alguma coisa. Mas o dono da vida tinha um propósito na minha vida, por isso ele me livrou da morte. Em Salmos 54:4 está escrito assim: eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. Este salmo fala sobre a confiança em Deus. Nele, o salmista declara que Deus é quem ajuda em momentos difíceis e sustenta em sua vida. Essa afirmação mostra que a fé em Deus é uma fonte de força e segurança para aqueles que acreditam nele. A vida pode ser cheia de desafios e situações difíceis, mas com a ajuda de muitos, podemos superá-las. Ele é a nossa rocha e o nosso abrigo seguro em tempos de tempestades. Quando confiamos em Deus, podemos ter a certeza de que Ele nos sustentará e nos guiará em todos os momentos, mesmo dos mais difíceis. Então, meu amigo e minha amiga, por isso é importante lembrar sempre da presença e do amor de Deus em nossas vidas, confiando nele para nos ajudar e superar todas as dificuldades. Que possamos sempre buscar a sua ajuda e direção em tudo o que fazemos. Deus sustenta a sua vida sendo o ajudador que você precisa em todo e em qualquer momento. Que Deus te abençoe e muito obrigado por existir.